E aqui estou eu mais uma vez em Penedo, e dessa vez não tem nada, nem fruta. Não avisei a ninguém que vinha. Tem nem água pra beber. Tem nem água pra beber. Puta que pariu. Me ferrei, amigos e amigas. Estevão Ferreira. Sabe o que eu vou fazer? Amanhã eu vou encher a piscina, botar a sunga pra jogo e pegar um bronze. Saudade, meu Deus, da minha piscina. Pronto, já fiz a feira de salsicha e ovo. Tá tudo certo agora. Deixa eu ver do carro, meu Deus. Salsicha, ovo e picanha. O cuscuz tem que ter, né? Fiz a feira, já guardei. Agora é hora de comer de graça, né? Isaú! Isaú! Ele tá me vendo pelas câmeras e não quer abrir. Isaú! Isaú! Correio! Correio! Quem é? Já bater. Vixe, Roninho, misericórdia, já bater. Tô não, tô em Hong Kong. Surpresa! Cadê meu irmãozinho querido? Vire surpresa, puxa com você. Surpresa desagradável. Desagradável. Olha, Egito, olha a casona. Eita! Eita, cadê João? Saiu, tudinho. Foi, tá só você, é? Sozinho. Mas fez comida? Tem nada. Tem, vamos tem olhar. Porra, sempre tem. Você comia ali. Ele disse que não tem nada, vamos olhar se não tem nada mesmo. Olha, é sempre, olha a geladeira. É sempre assim, recheada. Olha. Se perguntar com quem ele trabalha, eu não sei responder a vocês. Só sendo ele tá desempregado, não sei quantos anos, mas é pra aqui. Olha, é recheada a geladeira do cara. Trabalha de nada, 10 anos desempregado já. É, gente, acho que eu vou ficar por aqui mesmo, viu? Aqui tem 4 quartos essa casa. Cabrão! Por aqui. Vai com sua energia pra lá pra casa, galera. Passa embora pra lá, cara, pra lá. Oxi! Aqui tem problema, aqui tem problema. Aqui tem solução. Problema aqui não é, pô. E eu tô com o outro pé. Energia pesada nas costas, tá? Repara pro rei da rifa. Quem? Energia boa chegou aí. Quem? Pastor. Vigi, meu dia dinheiro, meu irmão mais velho. Vigi. Vigi, o pastor Celeno chegou, é? Vai pedir dinheiro. Pastor. Vigi. Quem é? Tá não. Sai. Vai. Abra a porta, vai. Quem é? Quem é? Vigi. Jesus, tô com o coração dele pra trocar meu carro, que é isso? Meu carro tá foda, velho. Olha. Tá enganchado ali na oficina. Ah, esse aqui é um carro novo. Oxi! E esse? Tá, tá no carro? Tá ali na UPA. Diga se... Tá doente. Diga se ele tá no carro. Na oficina lá, enganchado de novo. E deu quanto o conserto? Quase 5 pau, é. Quanto? 5 mil. Não, me compra a carroça que é melhor. Ele tá com o pin de carro do canto, não. Ei, os pneus, como é que tá? De? Os pneus novos que você me deu, tem que comprar mais 4 agora. E agora é o Roninho. Comprei os pneus todo dia, em menos de um mês. Rapaz, não tá vendo, o cara ficou bem. Tá dando camada de pau agora, é? Eu tô aprendi, deu porra, vou desaprender. E foi? Só oriente não. É, deixa ele. Não, só só oriente não. Anda por aqui direto agora. Pai, passa por aqui direto. Por aqui direto. Passa por aqui agora. Viu? Quem? Ibama. Andou muito com o carro. Aí disse que o carro tava fumaçando. Esquentou tudo lá, não sei o quê.
Eu queria uma touro, né? Mas eu acho que eu pedi um helicóptero aí. Aí... Passa um jato. Aí, jato, melhor helicóptero. Aí levaram o carro dele pra Retífica, que já soube, já pra Retífica, que já não teve mais jeito. Sabe como Deus é bom? Deus é glorioso comigo. E foi? Aí que foi que vai pagar? Só Deus sabe. Menino, mamãe veio aqui hoje. Você quando... veio me ajudar também. Mamãe, quando foi lá... Mamãe, quando foi lá na oficina que viu lá o valor... É. Disse, sai de perto de mim, filho de quem, sai! Falei, comprava comigo, velho. Mas eu cheio, só pagou. Mamãe, com o pé no paixão, disse, vai pra oficina, filho, bota o carro lá. Não foi pegar outro dia lá, quase 5 mil. Ela disse, sai de perto de mim, filho de quem, sai daqui! Mas quem tem mãe tem tudo. É, pra isso, pra dar dinheiro. Deus abençoe ela. Cupim de carro. É, rapaz, cadê? Mostra o telefone aí. O seu. Ah, isso aqui é o que dá mais trabalho à família. Aí vai dar um aí, né? Não é. Agora o bicho tá inchado, tá com papel. Tome, tome aqui, ó. Não é você que malha todo dia, tá inchado aqui. Aí vai ganhar. Aí você vai dar outro celular a ele. Mas bichinho, é um anjo bom. A gente deu um carro e uma casa a ele. A casa só não tá derrubada porque a mulher vai lá. Mas o carro, meu irmão. Deve de quê? Comprei um ônibus. Esse aqui daria quanto? Se você puder me ajudar, tô no fixo. É eu pisar os pés e vender com o mal pra ser as cuecas pra casa. Ele falou assim: me deu uma roupa, meu. Eu tô ruim de roupa. Esse é algo que me ajuda, eu vou roupa aí. Deus me livre, meu irmão. É o quê? Faz um pix pra mim, pelo menos aí, um pix. De quanto? Deixa eu mostrar aqui. Olha o dinheiro do homem, ó. De? Bota aí. Cadê o CPF? 045. Até o CPF do cara. Sem dinheiro pra fazer um novo. Me ajuda, CPF, pô. Eu não preciso de dinheiro pra fazer CPF. É, sabe quanto é o CPF? A identidade é R$45 que é segunda venda. Até o CPF do cara é do Red, pô. O cara é todo desmantelado, pô. Dê uma palavra pro pessoal. Jesus ama nós todos. Principalmente eu. A mulher dizendo que ela é o cão. Ei, meu Deus do céu. O cara me parou lá no ponto lá, no cara. Sim. Da Bahia. Rapaz, eu gosto de você, pastor Isaú. Diga agora o Isaú que a gente não tava com coisa. Seguidor. Não, ele pediu pela internet, ele tá chegando no cara da Bahia. Mas você que ele pastor, foi? Foi. Pastor, pô, só vendo os cabaré. Isaú lhe deu as coisas tudinho, agora diga ele que deu para-choque. Parece que ele deu, pô, tava pela internet. Tá, vou dar uma pombada na sua venta. Segura, tá. Me deu o celular, vá. É, cadê o seu outro? Era aqui. Vendeu o outro, ficou com isso aqui, ah, ó. Outro perdi. Filho, sabe o que eu disse? Puxei papai, rapariguinho. Pior que é mesmo. É que agora de você tá mais com você, sua mulher, né? Não vem pra cá trabalhar. Seu irmão, meu irmão. Se já viu? Sata. Olha. Tá sério, mano. Olha, mulher, olha o estilo da mulher. Tá, gota. A mulher é coitada lá sozinha, digo. Ela assim, vamos dançar uma música, eu quero nada, vamos, pelo amor de Deus. Ué, o pastor é bom de mulher, viu? O pastor é a gota serena, viu? Olha, essa mulher aqui que você dançou com ela lá, se ela for pra praia, não é maresia com homem. Você conhece ela? Eu conheci lá essa coisa longa. Agora, ela tava lá dançando agarradinha, era boa, não era? Eu fiz um favor pra ela. Vai, favor. Eu sentada lá. Coisinha fofa, viu? Eu sou bonitão, vou fazer uma plástica pra ver. Suco de jenipapo, é bom pro sangue. Cadê, João? Eu vim dormir aqui na sua casa. Não, o papai tá ali, ó. Olha o papai ali. É a mamãe. Sim, é. Que? É o pai. Olha, eu fui descer. É, tá. Tudo bom, cadê Nana? Tudo bem, meu filho. Vim dormir aqui. Não, aqui não. A cara pega essa base fora. Aqui não. Já vou, amanhã eu venho. Amanhã. Não, aqui, depois ele falar, se for. Amanhã eu venho pra almoçar e pra jantar, viu? É aí, é que hotel agora que hotel, é? Pegar o pé de cardápio. Eita, gosta! Amanhã eu venho pra almoçar e eu venho pra. Acho que amanhã eu já venho pra dormir aqui já. Pra cada peça. Amanhã tem mais açaí, é daqui.
Pronto, os cus paulista à noite, tudo certo. Tem nada. Um almoço, eu queria mais um feijãozinho. Foco na dieta, viu? Nem comi o sanduíche todo, viu? Projeto Calvão Reino tá on. Me aguardem. Agora isso da Netflix é um saco, viu? Que só pega agora uma conta por cada casa. Não vai mais aí. Já saiu aqui automaticamente. Não pode a pessoa passar a senha da conta da Netflix como passava antes. E eu não sei como é que bota meu cartão de crédito pra comprar um pacote da Netflix. Não é foda.